Olá, seus Josneis, estou passando aqui para avisar que se você quiser aparecer no próximo episódio e tem um clipe engraçado, estou deixando na descrição o grupo do WhatsApp para vocês enviarem seus clipes lá. É isso, fiquem com o vídeo. Ai, meu Deus. Chega, caralho. A gente vai ter que avançar, mano. Não, só dois paus, mano. Dois, cinco segundos, dois paus. Vai, vai, vai. Chega! Os caras no posto de gasolina. Morri, morri. Não tem como, não vou aguentar, não. Eu não tenho cura. Meu Deus! Nossa. É cagão. Ele não me viu. Vamos pra ti. Caralho. Pega no óleo. Oh, foi mal. Nossa, foi hardcore ali, foi. Caralho, destruiu meu pneu. Aí é triste. Aí é triste. Vai ter que passar na engrenagem. Como é que eu atiro isso? Ô, fim! Caralho, meu Deus, tô com o pneu furado mesmo. Linda a batera, linda. Gostei, batera. Passou no estilo. Batera puta. Foda-se. Tá quase. Não, deve estar de linguiça. Au, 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 au. Vai, meu amigo. Qual a nossa vida? É agora. Ah. Ai, meu Deus. Ah. Que esse cara tá fazendo aí? Que isso? Um corpo morto! Meu Deus! Que isso, cara? O que tá acontecendo? Vamos elogiar um cara aqui? Deixa eu ver qual é o mais bonito. Mano, olha isso, cara! Que viagem é essa, velho? Que isso, mano? Eu vou até elogiar. Pronto.